ele protege uma das partes do nosso corpo. Qual será esse objeto? Ó, olha aí, é o boné. Este boné aqui é o boné do Luca. Ele adora o boné dele. Por quê? Porque o boné protege o Luca do sol, protege a cabeça dele. Quando ele vai à rua, que tá aquele sol muito quente, ele sempre usa o boné dele, porque o boné protege a cabeça dele. Então ele adora o boné. E aqui embaixo tem o nome boné, mas também tem alguns quadrados que está faltando algumas letras. Você aí vai observar como escreve aqui, ó, o nome boné e vai completar os quadrados que está faltando as letras, tá certo? E não esqueça, depois que você completar os quadrados, você vai fazer a escrita do nome aqui embaixo, tá bom? Feito essa atividade aqui, a gente vai aqui para o lado. Aqui no lado, vocês estão vendo o que aí? Me fala. Um dinossauro, não é isso? Uma boneca e um urso. Esses aqui também são um dos brinquedos do Luca. Me conta aí, qual é o seu brinquedo preferido? Você tem um brinquedo preferido? Aposto que sim, não é? Então, você vai desenhar aqui o seu brinquedo preferido. E não pode esquecer, depois que desenhar, faça um colorido bem bonito nele e escreva o nome dele aqui, ó, nessa linha abaixo, tá bom? Depois que você fizer, aí você também não pode esquecer a data e o seu nome, tá certo? Então, aqui também tem um boné. Vocês estão vendo o boné aqui? Me diz